Yeah. Porque já muitos enganadores entraram no mundo, os quais não confessam que Jesus Cristo veio em carne. Este tal é o enganador e o anticristo. A iniquidade tem se multiplicado no mundo. Alguns vivem blasfemando um Deus que é justo. O que eu vejo nas igrejas é um absurdo. Pastores pregam heresias nesses cultos e muitos crentes vivem sem paz e liberdade. Buscam a Deus apenas para obter prosperidade. Há muitas almas no mundo iludidas por vaidade e vivem sem Jesus, que é o caminho e a verdade. Pastores de hoje em dia manipulam muita gente e com veneno na boca como uma serpente. Prometem vida boa enganando alguns crentes. A idolatria obstruiu a mente dessa gente. O mundo é o palco onde o diabo fechou, onde as bandidas gospel louvam o santo Senhor e fazem oração no microfone do pastor e no final dizem bendito seja o mundo Senhor. Sem Cristo, mundo sem Cristo, onde os niggas já não querem ser o seu discípulo. Homens e mulheres mergulhados no abismo, sejam bem-vindos ao tempo do anticristo. Mundo sem Cristo, mundo sem Cristo, onde os niggas já não querem ser o seu discípulo. Homens e mulheres mergulhados no abismo, sejam bem-vindos ao tempo do anticristo. Dizem que há muitos chamados e poucos escolhidos. Infelizmente é assim neste mundo corrompido, e o diabo se aproveita deste povo oprimido. E se pedes uma ajuda, aqui não és ouvido. Dentro das igrejas não acolhem os mendigos e por consequência disso alguns vivem sem abrigo. O que reina neste mundo é puro egoísmo. Alguns padres nas igrejas são pervertidos, escondem o pecado por detrás da batina. Pecar já é normal, virou uma rotina. A tal irmã da igreja é do game espalhacida com uma vida dupla e reza Ave Maria. Há muita hipocrisia neste mundo sem Cristo. Usa o nome do Senhor em troca de benefícios. Fazem tudo por dinheiro e o diabo adora isso. E as ovelhas do rebanho servem de sacrifício. Mundo sem Cristo, mundo sem Cristo, onde os niggas já não querem ser o seu discípulo. Homens e mulheres mergulhados no abismo, sejam bem-vindos ao tempo do anticristo. Mundo sem Cristo, mundo sem Cristo, onde os niggas já não querem ser o seu discípulo. Homens e mulheres mergulhados no abismo, sejam bem-vindos ao tempo do anticristo. Mundo sem Cristo, mundo sem Cristo, onde os niggas já não querem ser o seu discípulo. Homens e mulheres mergulhados no abismo, sejam bem-vindos ao tempo do anticristo. Mundo sem Cristo, mundo sem Cristo, onde os niggas já não querem ser o seu discípulo. Homens e mulheres mergulhados no abismo, sejam bem-vindos ao tempo do anticristo. Se alguém quiser vir após mim, negue-se a si mesmo e tome a sua cruz e siga-me. Eu sou movido por uma força divina e suprema, lutando de forma justa para pôr o pão na mesa. Alguns me chamam de matreco por viver de forma honesta, mas se fosse o contrário eu estaria numa cela encarcerado, sem direito de gozar a vida plena, condenado a viver numa prisão perpétua, com sonhos destruídos, a viver uma miséria. Talvez estaria morto a viver como um coitado, mal orientado pelo diabo, escravizado, vagueando nessas ruas, pedindo alguns trocados. Seria um produto sem saída no mercado. Sem Jesus na minha vida eu estaria condenado. Com Jesus me sinto livre e não me sinto aprisionado. É num caminho estreito que eu serei honrado. Estilo Danny Man, eu sou um homem focado. Com o tempo eu percebi que os humilhados são exaltados. Jesus é o caminho, a verdade e a vida. O resto é ilusão e beco sem saída. Jesus é o caminho, a verdade e a vida. O resto é ilusão e beco sem saída. O imediatismo tem tomado conta de muita gente, e o papo de hoje em dia é que a vida é urgente. A maioria tem vivido de forma inconsciente, sem amor e sem afeto. A sociedade está doente. Homens e mulheres com ações imprudentes. Nas redes sociais todos são sorridentes, mas as almas estão vazias e estão podres por dentro. E alguns fazem memes para esquecer o sofrimento. O amor virou negócio, muitos casam por dinheiro, e quando jornam lucros ambos pedem divórcio. Viram sócios frustrados num vale dos ossos, com relógio parado à beira do precipício, lamentando pelos danos e pelo tempo perdido. É assim que os corações nesse mundo são partidos, vivendo com cegueira sem luz, és iludido. A 7 palmos da terra aqui és esquecido. Jesus é o caminho,
a verdade e a vida. O resto é ilusão e beco sem saída. Jesus, Jesus é o caminho, a verdade e a vida. O resto é ilusão e beco sem saída. This is Anti-World Association. Anti-World Association. Anti-World Association. This is Anti-World Association. Anti-World É Association. verdadeiramente livre. Hoje eu grito pela minha liberdade e pela tua liberdade. Eu cansei de ser recluso, irmão. Eu cansei de ser recluso, irmão. Hoje eu grito pela minha liberdade e pela tua liberdade. Eu cansei de ser recluso, irmão. Eu cansei de ser recluso, irmão. Vivo por uma causa, progredir e ser feliz, mas nunca foi fácil viver no meu país. Os dirigentes pouco fazem aqui no meu país. Algumas empoderadas são as tais meretrizes que perdem dignidade e para manter o lar feliz. Como diz o Mano Slim, dói muito ser daqui. Aqui as pitas pedem muito mais que o mendigo e o governo faz o mesmo. Estamos todos submissos, fazem dívida toda hora e o povo é que chora. Mas é tipo uma pita que tu só pagas as contas num país onde adultos ainda dependem das cotas. Jovens e adolescentes estão no mundo das drogas, vivem na ilusão numa caixa de Pandora. E o povo anda lamenta pela morte do Samora. Já não se fazem líderes como era o Samora. Eu não sei o que esperar da geração vindoura. Eu grito pela minha liberdade e pela tua liberdade. Eu cansei de ser recluso, irmão. Eu cansei de ser recluso, irmão. Hoje eu grito pela minha liberdade e pela tua liberdade. Eu cansei de ser recluso, irmão. Eu cansei de ser recluso, irmão. Aqui temos quadros formados que são agentes do M-Pesa, que fazem um pouco de tudo para pôr o pão na mesa. Mas será que isso não pesa na vossa consciência? A educação tem risco de entrar em decadência. Aqui elegem deputados que não têm competências. Tudo isso num país que alcançou a independência. O governo até que muda, mas tudo tá na mesma. Continuamos a viver da dependência externa. Aqui tu sonhas com mansão e acabas na dependência, vivendo de aluguer com um salário que só paga renda. Mas o povo já não aguenta com tanta humilhação, indignados com a subida da gasolina e do pão. Tentamos manifestar, vidas foram ceifadas, balas da KPM é que foram disparadas. Aqui tua voz não tem poder e tu não vales nada, com um governo de mentira, por isso nada avança. Pela minha liberdade e pela tua liberdade. Eu cansei de ser recluso, irmão. Eu cansei de ser recluso, irmão. Hoje eu grito pela minha liberdade e pela tua liberdade. Eu cansei de ser recluso, irmão. Eu cansei de ser recluso, irmão. Double B Records. As tempestades podem ser intensas e assustadoras, mas a força para superá-las está dentro de cada um de nós, niggas. Remar contra a maré. Já tô com quase 30 e a idade já pesa. Alguns fios brancos já surgem na minha cabeça. Já passou-se o tempo em que eu chillava com bonecas. Quero atingir Nirvana e alcançar as minhas metas. Dizem que o pobre não pensa, for real, mas isso só acontece quando não tem nada na despensa. E o crime não compensa, meu brada, não caia nessa. E a esperança só morre quando tu vives com pressa. Então faça a escolha certa e trace novas metas. A vida é só uma, ponha isso na tua cabeça. Não seja indeciso, tenha sempre a certeza das tuas convicções e também da tua crença. Seja 1 em 1 milhão e faça a diferença. Não te iludas por vaidade e não perca a tua essência. A vida não é só festas em bares e discotecas. Seja sempre um real nigga e não viva de aparências. A vida é só uma e eu remo contra a maré, usando a minha fé em Jesus de Nazaré. A vida é só uma e eu remo contra a maré, usando a minha fé em Jesus de Nazaré. A vida é só uma e eu remo contra a maré,
usando a minha fé em Jesus de Nazaré. A vida é só uma e eu remo contra a maré, usando a minha fé em Jesus de Nazaré. Aprenda a viver com pouco para saber viver com muito. Quando era puto pensava que isso era um absurdo, mas o tempo foi meu mestre, me tornei homem maduro, enfrentando todos os dias demónios e pesadelos. Eu via reflexo da dor sempre que olhava pro espelho, orava de dia e noite para sair dessa desgraça. A vida é madrasta e ela te põe de castigo, senti isso da minha pele quando eu tava lá no hospício. E tudo isso foi por causa do maldito vício, mas Cristo meu Senhor me livrou de tudo isso. Hoje estou mais atento aos sinais de perigo, aprendi a separar o joio do trigo. Sinceramente falando, sei bem que é meu amigo, que em todos os momentos eu posso contar contigo, que quando estou aflito eu recebo o seu auxílio. Ele é justo e fiel, o nome dele é Cristo. A vida é só uma e eu remo contra a maré, usando a minha fé em Jesus de Nazaré. A vida é só uma e eu remo contra a maré, usando a minha fé em Jesus de Nazaré. A vida é só uma e eu remo contra a maré, usando a minha fé em Jesus de Nazaré. A vida é só uma e eu remo contra a maré, usando a minha fé em Jesus de Nazaré. Continuamos tão certeiros como uma zacaia, com a força do Senhor aqui a flecha não falha. Amchumo aí bom no país do Panza, mas com fé e esperança malta luta e não cansa. Continuamos tão certeiros como uma zacaia, com a força do Senhor aqui a flecha não falha. Eu sou um poeta marginalizado por homens de gravata no país do Panza, onde reina uma piano, onde para alcançares a fama tu vendes a tua alma, onde artistas verdadeiros vivem na desgraça. Alguns estão na lama e outros apanham moeda, fazem tudo pela cheddar e alguns têm inveja. Prostitutas bem fingidas em bares e discotecas, orgulhosos e arrogantes nunca estão na linha reta. E se fores tão ingênuo tu acabas da miséria. A pobreza te assola e não alcanças tuas metas. Já se foi o tempo em que se dançava chichuqueta, hoje em dia as crianças já não jogam a neca. E o culpado disso tudo são pessoas que não prestam, esqueceram-se da cultura e alimentam-se do problema, masturbando a nossa mente, aprisionando numa cela. Estamos todos madregados a viver uma miséria. Amchumo aí bom no país do Panza, mas com fé e esperança malta luta e não cansa. Continuamos tão certeiros como uma zacaia, com a força do Senhor aqui a flecha não falha. Amchumo aí bom no país do Panza, mas com fé e esperança malta luta e não cansa. Continuamos tão certeiros como uma zacaia, com a força do Senhor aqui a flecha não falha. O problema aqui é interno e nunca foi externo, mas se continuar assim o problema será eterno. Nem sei no país errado não, claro que é o certo, e com certeza eu não serei um arquiteto sem teto. Com liberdade e identidade é assim que eu me expresso. Nesse jogo de palavras eu exibo o meu intelecto. Eu sou uma ronda, eu sou uma rua, não percebes o meu dialeto. Eu sou um em 1 milhão, eu sou oásis no deserto. Rasgamos a Capulana, providos para Lisboa. Traímos a Mutiana por causa de uma boa. Tudo que voa vem para baixo, pergunta Rosália Moa. Eu sou um artista verdadeiro, não vendo minha coroa. Eu enalteço a minha cultura sem bandeira do stage. Tudo que eu faço é autêntico e nunca é fake, e com raízes muito fortes que não mudam de date. Serei milhões da minha conta e não serei um mistake. Makalelo ay lapo moha kanta kanshiwa lapo yo hikala no makalelo itusino nara. Makalelo ay lapo moha kanta kanshiwa lapo yo hikala no makalelo itusino nara. Minha essência nunca muda, meu bro. Eu sempre fui um real nigga desde o início, you know. Minha essência nunca muda, meu bro. Eu sempre fui um real nigga desde o início, you know. Minha essência nunca muda, meu bro. Eu sempre fui um real nigga desde o início, you know. Minha essência nunca muda, meu bro. Eu sempre fui um real nigga desde o início, you know. Presta atenção, o verdadeiro rap voltou. Vem desativar MCs que estão no modo de voo, soltando versos conscientes, estimulando vossas mentes. Eu não entro a decadência, sou MC
independente, 100% competente, faço isso frequentemente. Estilo de pro, maniga, eu tô na linha da frente. E eu não perco a minha essência, eu sou mesmo de sempre. Eternamente grato àqueles que me deram sustento. Graças a Deus que nunca me deixou relento. Abençoou-me, deu-me luz e deu-me esse talento. Eu não ostento, mas motivo o dia a cada momento. Sem inveja e rancor e sem nenhum ressentimento. E através dessas rimas eu transmito ensinamentos, com versos que libertam e te tiram de um tormento. Neste game do hip hop eu tenho firme fundamento. Sempre uso a minha fé, eu não preciso de amuletos. Minha essência nunca muda, meu pro. Eu sempre fui um real nigga desde o início, you know. Minha essência nunca muda, meu pro. Eu sempre fui um real nigga desde o início, you know. Minha essência nunca muda, meu pro. Eu sempre fui um real nigga desde o início, you know. Minha essência nunca muda, meu bro. Eu sempre fui um real nigga desde o início, you know. Esta arte que me fascina, que me vivifica, e através dela que eu enxergo a luz divina. Ganhei o meu respeito nesses becos de avenida. Sempre fui muito frontal, nada que me intimida. Com garra e persistência, mostrando resiliência. Lutei e prossegui no estado de emergência. A vida é muito dura e eu mostro a resistência. O foco é vencer e me tornar uma potência. Mostrar o meu potencial, ser uma peça importante e também fundamental. Fazer o bem ao próximo espalhando mais amor, sem perder os meus princípios, sendo um homem de valor. No mundo incolor eu quero ser a tal cor. Colocar o meu tempero, dar a vida mais sabor. Mesmo a vida sendo dura, lutarei pela cultura. Água mole em pedra dura, tanto bate até que fura. Permaneço firme nisso até a minha sepultura. Minha essência nunca muda, meu bro. Eu sempre fui um real nigga desde o início, you know. Minha essência nunca muda, meu bro. Eu sempre fui um real nigga desde o início, you know. Minha essência nunca muda, meu bro. Eu sempre fui um real nigga desde o início, you know. Minha essência nunca muda, meu bro. Eu sempre fui um real nigga desde o início, you know. This is Ain't Word Association. Ain't Word Association. Ain't Word Association. O amor incondicional é escasso. Esses são os sinais dos últimos tempos. Dinheiro compra tudo, mas não compra o amor. Infelizmente nesse mundo não se vive só de amor. E por falta de recursos muitos fingem ter amor. Perdem os seus princípios e vivem sem valor. Fazem tudo por dinheiro e fingem ter sentimentos. Essa nova doença, vírus desse momento. Sem vacina e sem cura, sem nenhum tratamento. Desvaneios de uma alma com tantos ressentimentos. Um coração partido que sofre a cada momento. Recluso do amor que aguarda pelo julgamento. O juiz bate o martelo, és o prisioneiro eterno do sentimento puro que é lindo como um castelo. O amor é precioso, tipo tesouro. Então lute pela esmeralda como fez o ouro. E verás que vale a pena fazer esse esforço. Seja igual a um toureiro e domine esse touro. Apesar de tudo, o amor é o sentimento mais genuíno que existe, niggas. Até que Cristo volte, este foi o juramento. Mas a vida nos ensina que tudo tem o seu tempo. Enfrentamos tempestades e momentos turbulentos, mas a chama do amor não se apaga com vento. O amor suporta tudo, menos a injustiça. Não admito o ocultismo, muito menos a mentira. Tu sabes muito bem que a verdade me cativa. E com isso eu quero transmitir-te segurança. É só questão de fé, não perca a tua esperança. Renovo os meus votos e a nossa aliança. Viver é aprender, Hakuna Matata. Olha para o lado que se vê, só assim vais perceber que a vida é mais fácil quando vives com prazer. A vida me ensinou e eu aprendi o ABC. Estás comigo antes da fama e antes do cachê. Faça uma introspecção, esse é o teu TPC. It doesn't mean so much in the end. Tommy on the beat.